in this huge stack of mail. Na pilha enorme de cartas, eu vi aquela. Quando eu abri a carta, fiquei toda arrepiada. Ela dizia 11 de setembro de 2001. Morte aos Estados Unidos, morte a Israel, Alá é grande. E dentro, eu vi algo parecido com uma mistura de açúcar mascavo e areia. Eu joguei a substância no lixo. Fiquei extremamente doente. Era como se tivesse algo correndo pelo meu corpo, pelas minhas veias. Os médicos receitaram um antibiótico. Um passo em falso e eu teria morrido. Se eu tivesse resolvido sentir o cheiro daquele antraz, eu estaria morta. Um carro estava esperando para nos levar ao FBI. Fomos levados em um carro preto. Eu olhei para o luminoso do Today Show e ele dizia, antraz na NBC. Eu pensei, meu Deus, que loucura.